Raíssa na área, galera. Olha a Thaís, a Thaís tá amarradona, curtindo. Eu tô curtindo o show. Tudo bem com vocês? FM, você ouviu o piano rock. Ela ficou desculpada dele. Nossa, gente, que calor que eu senti. Foi isso, foi muito engraçado. Ela tá aqui que não é. Já rolou uma batalha. Eu tô comigo e eu falo pra vocês que tá falando. Vamos, Manu. Vamos, filha. Ela também vai embora. Tchau, pessoal. Tá cansada?
Valeu, galera. Valeuzaço a todos aí. E na próxima quinta, eu tô aí de volta. Beleza? Mandem suas músicas aí pela internet, manda a lista aí pela internet. Que na próxima semana...